Hello, kids do primeiro ano, how are you? Como vocês estão? Então, hoje nós vamos dar continuidade ao nosso livro, só que agora nós já estamos no segundo bimestre, né? Então, vamos lá para Unit 4, at the playground, recess, page 28, ok? 29 também, ok? O teacher vai pedir para vocês observarem essa paisagem, né? Vemos as crianças brincando no parquinho na hora do recreio, né? E a teacher vai colocar o CD na track 17 para vocês ouvirem, ok? Os diálogos das crianças, ó, elas estão se comunicando, ok? Essa aqui tá dizendo que tá no momento dela, né? Na hora, na vez dela. Esse aqui responde que tá tudo ok. Agradecer. Aqui, essa girl chama o boy, né? O friend dela pra brincar no slide. Ele fala, é claro, né? Vamos sim. Então a teacher vai colocar. E na track 18, que já vai ser logo em seguida, vocês vão repetir o que vocês ouvirem, ok? Vamos lá. Unit 4. Unit 4, Activity 1. Look, listen, and say. It's my turn. Okay. Let's play on the slide. Sure. Activity 2. Listen and say. Slide. Seesaw. Swing. Monkey bars. Trampoline. Merry-go-round. Repetiram? Slide, seesaw, swing, monkey bars, trampoline, merry-go-round, ok? Então, agora na number 3, find and count, vocês vão encontrar as crianças, né? Vão olhar, observar de novo aqui a imagem. Nós vamos observar e escrever em cada quadrinho desse, ao lado de cada brinquedo, a quantidade de crianças que está em cada brinquedo, ok? Ó, aqui no swing, 1, 2, 3. Então, vocês vão escrever o numeral 3 aqui, ok? 3. Trampoline, 1, ok? Monkey bars, 1, 2, 3, 4. 4, ok? Seesaw, 1, 2, 2. Merry-go-round, 1, 2, 3, 4. E no slide, 1, ok? Então, aqui, vocês podem observar que as crianças estão brincando de forma organizada, ninguém brigando, empurrando o outro, se machucando, ó, estão esperando, aguardando o outro brincar para poder pegar a vez e brincar também, fazendo fila, não estão superlotando o brinquedo, né? Não tá aqui, ó, capacidade, né? 4, 5 já ficaria até muito, até dá para 6, ó, mas aí ia ficar muito cheio, né? Então, se tem mais brinquedos, vamos espalhar, né? Esse aqui, por exemplo, ó, tá todo cheinho, mas não interfere na brincadeira do outro, né? Tá seguro. Aqui no Monkey Bars, por exemplo, se encher muito de criança, já fica perigoso, né? Então, ó, as teachers estão observando, olhando, as kids também, né? Tá bom? Então, por hoje, a nossa aula termina aqui. E na semana que vem, estamos de volta, ok? Enquanto isso, se cuidem,
façam as atividades direitinho. Qualquer coisa, qualquer dúvida, pode entrar em contato com a teacher, ok? Kisses, bye bye.